Governo e centrais sindicais se reúnem pela primeira vez para analisar mudanças na Previdência Social. Senador José Serra assume o Ministério das Relações Exteriores e uma das metas é ampliar o comércio com outros países. Na Secretaria Nacional de Cultura, o escolhido foi Marcelo Calero, que quer mais diálogo com o setor. E o presidente Michel Temer garante que a cultura será valorizada no país. E ainda... Combate à exploração de crianças e adolescentes. Polícia Rodoviária Federal promove campanha para conscientizar motoristas. E no Rio de Janeiro, militares fazem simulação para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. O Jornal NBR começa agora. Olá, boa noite. Representantes do governo e dos trabalhadores fizeram nesta quarta-feira a primeira reunião do grupo formado para analisar propostas de mudanças na Previdência Social. No encontro, o governo apresentou informações sobre a situação da Previdência para que os dirigentes sindicais façam propostas para a reforma. Foi a primeira reunião do grupo de trabalho criado esta semana para discutir a reforma do sistema previdenciário. Além de integrantes do governo, participaram representantes de centrais sindicais como a Força Sindical, a União Geral dos Trabalhadores e a Central dos Sindicatos Brasileiros. No encontro foi apresentado um panorama da Previdência Social atualmente. Nós estamos vivendo mais porque estamos vivendo melhor, mas isso traz desafios para a Previdência Social, porque nós teremos cada vez menos trabalhadores na ativa para sustentar os benefícios da Previdência Social, o que é o desejo de todos nós. Além disso, foram abertos todos os números da Previdência Social para centrais sindicais, com muita transparência, qual é toda a arrecadação que a Previdência tem, quais são as desonerações, quais são as despesas, qual é o déficit, onde ele está concentrado, para que as centrais conheçam a realidade fiscal da Previdência Social. Esse grupo de trabalho foi criado na última segunda-feira por determinação do presidente interino Michel Temer, com o objetivo de apresentar num prazo de 30 dias uma proposta de reforma da Previdência Social. Na reunião de hoje, ficou acertado que as centrais sindicais vão levar para debate, já na próxima semana, ideias para a reforma. O governo, então, analisa essas propostas e no dia 3 de junho devolve o tema para discussão no grupo de trabalho. Nós vamos em seguida, até o dia 25, apresentar essa proposta mais objetiva com o assessoramento do DIESE para o governo. O ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha, disse que todos os detalhes estão sendo analisados e a ideia é que seja possível construir, dentro do prazo definido, consenso sobre o tema com os representantes dos trabalhadores. Segundo Padilha, o governo trabalha para alcançar a sustentabilidade do sistema, o que interessa a toda a sociedade. O governo sabe onde quer chegar. A sociedade, através dos seus representantes, dos trabalhadores, veio ao governo e disse: olha, nós também queremos chegar em determinado ponto, então vamos estabelecer um espaço de tempo em que poderemos cotejar estes princípios no rumo da sustentabilidade, porque a quem interessa a sustentabilidade? É ao governo? Não, interessa é a sociedade, é o usuário do sistema, é o aposentado. Então nós precisamos ter sensibilidade e competência para fazer com que isso seja atendido. O presidente interino, Michel Temer, recebeu líderes do Senado para um café da manhã no Palácio do Jaburu. Entre os assuntos, a revisão da meta fiscal, que é a economia que o governo faz para pagar os juros da dívida pública. Durante o encontro, 11 líderes de partidos governistas debateram as prioridades do governo para recuperar a economia. Entre elas, a revisão da meta fiscal, que tem como objetivo equilibrar as contas do governo. Atualmente, a arrecadação está menor do que é prevista no orçamento. O reajuste da meta deve ser votado no Congresso já na próxima semana. A revisão da meta será para ampliar esse déficit já previsto de 96 bi. Será enviado na segunda-feira e vamos fazer um esforço para que o Congresso se reúna na terça, no mais tardar na quarta, para que já na próxima semana esse reajuste da meta fiscal, trazendo transparência aos números das contas públicas, possam ser votados no Congresso e apresentados ao Brasil. Os números estão ainda sendo apurados e levantados,
mas já há a possibilidade de falarmos de um déficit que passa da casa dos 150 bilhões de reais. De acordo com o senador Ronaldo Caiado, o presidente destacou a importância do Congresso e pediu o apoio das lideranças no Senado. Ele fez uma análise dos primeiros 5 dias de governo, mostrou a sua preocupação em responder rapidamente, está se dedicando tempo integral para isso, pediu apoio das lideranças do Senado Federal, da importância do Congresso Nacional neste momento, em poder atender as demandas da população. Ampliar acordos bilaterais e promover os interesses do Brasil no exterior. Estas são algumas das prioridades anunciadas hoje pelo senador José Serra durante a posse como ministro das Relações Exteriores. Em um discurso que durou cerca de 15 minutos, o ministro José Serra listou 10 novas diretrizes que pretende adotar no comando das relações exteriores. Entre elas, a busca pelo protagonismo internacional no que diz respeito ao meio ambiente e o papel da diplomacia ao resgatar os interesses nacionais. A diplomacia voltará a refletir de modo transparente e intransigente os legítimos valores da sociedade brasileira e os interesses da sua economia, a serviço do Brasil como um todo, e não mais das conveniências e preferências ideológicas de um partido político e de seus aliados no exterior. A nossa política externa será regida pelos valores do Estado e da nação, não do governo e jamais de um partido. José Serra também afirmou que o Brasil não vai mais restringir sua capacidade produtiva por conta da adesão à Organização Mundial do Comércio. Segundo o ministro, as negociações que envolvem a OMC não vêm prosperando com a rapidez necessária. Não há dúvida de que as negociações multilaterais da OMC são as únicas que poderiam efetivamente corrigir as distorções sistêmicas relevantes, como as que afetam o comércio de produtos agrícolas. Mas essas negociações, infelizmente, não vêm prosperando com a celeridade e a relevância necessárias. E o Brasil, agarrado com exclusividade a elas, não vem prosperando com a celeridade e a relevância necessárias. Como disse, manteve-se à margem da multiplicação de acordos bilaterais de livre comércio. O multilateralismo que não aconteceu prejudicou o bilateralismo que aconteceu em todo o mundo. É isso que eu disse. Em quase todo mundo investiu nessa multiplicação, menos nós. Precisamos e vamos vencer esse atraso e recuperar as oportunidades perdidas. O ministro José Serra disse também que vai aumentar a busca por parcerias bilaterais. José Serra citou a Argentina e o México como países que receberão atenção especial e disse que também pretende ampliar o intercâmbio com parceiros tradicionais, como a Europa, os Estados Unidos e o Japão. O ministro das Relações Exteriores também citou como diretriz a busca de novos parceiros na Ásia e o fortalecimento das relações com a China, a Índia e a África. Ao terminar de listar as 10 diretrizes que vão guiar a nova política internacional brasileira, o ministro José Serra acabou por incluir mais um item, que diz respeito à segurança das fronteiras. A proteção das fronteiras. Hoje, o lugar geométrico do desenvolvimento do crime organizado no Brasil, vamos ter isso claro, que se alimenta do contrabando de armas, contrabando de mercadorias, que é monumental, e do tráfico de drogas. Em especial, nos empenharemos em mobilizar a cooperação dos países vizinhos para uma ação conjunta contra essas práticas criminosas que tanto dano trazem ao nosso povo e à nossa economia. O governo anunciou nesta tarde o nome do novo secretário nacional de Cultura. É Marcelo Calero, que era secretário municipal da área no Rio de Janeiro. Ele afirmou que vai trabalhar para promover o diálogo com artistas e produtores culturais. O novo secretário nacional de cultura é o atual secretário municipal da pasta no Rio de Janeiro. Marcelo Calero vai responder pelas políticas que antes eram responsabilidade do Ministério da Cultura, que foi integrado à educação. Antes do anúncio de sua nomeação, nesta quarta-feira, ele esteve reunido com o presidente interino Michel Temer. Em entrevista aos jornalistas, no Palácio do Planalto, Marcelo Calero disse que quitar pagamentos em aberto para o setor cultural é a prioridade de sua gestão e afirmou que vai trabalhar para promover o diálogo com artistas e produtores culturais. As pessoas sabem que eu sou diplomata de formação, por essa razão, inclusive, o diálogo e o entendimento, a concórdia, fazem parte da minha trajetória profissional e, mais do que isso, do próprio aprendizado. E
trazemos a experiência do Rio de Janeiro, onde pudemos construir uma interação muito construtiva, muito positiva, melhor dizendo, com os fazedores de cultura da cidade, que resultaram, ministro, e eu acho que isso é muito importante se dizer, em resultados concretos. Aqui não se trata de procurar o diálogo pelo diálogo ou fazer um diversionismo, mas sim buscar resultados concretos, fazer com que realmente a gente possa aprimorar a gestão da cultura a partir do diálogo que se estabeleça com os fazedores, a quem devemos todo o respeito. Marcelo Calero foi apresentado à imprensa pelo ministro da Educação e Cultura, Mendonça Filho. O ministro afirmou que a cultura sairá fortalecida a partir da integração com as políticas de educação, inclusive na distribuição de recursos. O que eu defendo a tese é que, com o fato de que nós teremos um orçamento maior e consolidado, toda discussão orçamentária que será dada junto ao Ministério do Planejamento e Ministério da Fazenda, ela terá que ser considerada num bloco maior envolvendo o Ministério da Educação e Cultura. E, evidentemente, que essa discussão orçamentária, para mim, fará com que se estabeleça vantagem adicional no processo de negociação, quando da definição do próximo orçamento de 2017, em favor das atividades que serão desenvolvidas pela Secretaria Nacional de Cultura. Ou seja, é juntar para ampliar. O presidente Michel Temer disse que no ano que vem o orçamento da cultura será maior e afirmou que o setor vai ter prestígio em sua gestão. E do Palácio do Planalto, a repórter Thaísa Dias tem informações mais recentes. Thaísa, boa noite. Boa noite, José Luiz. O presidente interino Michel Temer falou sobre a junção dos ministérios da Cultura e da Educação. Ele explicou os motivos da união das duas pastas e disse que a redução de ministérios era um pedido da população. Temer afirmou ainda que a união dos ministérios não vai prejudicar o orçamento deles e deve, na verdade, trazer mais recursos para a cultura no país. O que fizemos foi uma racionalização de trabalhos e de atividades, juntando muitas vezes duas pastas que até no passado, convenhamos, já eram conectadas. Tanto que quando se fala em Ministério da Educação, hoje se fala em MEC, que é Ministério da Educação e Cultura. Então, quando trouxemos a cultura para a área da educação, não foi para reduzir a atividade cultural no Brasil. Ao contrário, até haverá uma potencialização da cultura brasileira por várias razões. A primeira delas, que desde já anuncio, é que há um débito setor da cultura brasileira, do Ministério da Cultura, que está em torno de 220, 230 milhões. E eu acabei de falar com o ministro Meirelles para que nós possamos fazer o pagamento desses valores atrasados. Em segundo lugar, seguramente no orçamento do ano que vem, vamos aumentar o valor destinado à cultura. Tamanha é a importância desse setor. E aqui quero fazer um parênteses, não é o fato de ser ministério ou não ser ministério que reduz a atividade da cultura no país. Volto a dizer que a exigência de redução do número de ministérios para a racionalização dos serviços foi fruto de uma pressão muito grande da sociedade. O Ministério das Cidades vai avaliar os contratos de construção de moradias do Minha Casa Minha Vida para garantir a eficiência do programa. Para isso, suspendeu a portaria que autorizava a construção de mais de 11 mil unidades habitacionais. A medida tinha sido publicada no último dia 11, véspera do afastamento da presidenta Dilma Rousseff. O ministro das Cidades, Bruno Araújo, afirmou que o programa Minha Casa Minha Vida é prioridade do governo do presidente Michel Temer. Será aperfeiçoado e, na medida em que a situação econômica permitir, será ampliado. Bruno Araújo explicou que a revogação das portarias relativas à modalidade entidades do Minha Casa Minha Vida foi uma medida de cautela e se deu para que a nova equipe do Ministério possa avaliar os termos das autorizações. As portarias revogadas autorizavam a ampliação do programa habitacional na modalidade entidades, em que as obras são administradas por cooperativas e entidades sem fins lucrativos. Minha Casa Minha Vida não muda nada. Todas as obras que estão aí continuam com toda a força. Há uma modalidade do Minha Casa Minha Vida que corresponde apenas a 1% das modalidades, que não é construída por empresas, é construída por entidades. E houve uma sinalização, uma promessa para essa
essas entidades de recursos que não são na quantidade suficiente. Nós queremos fazer um novo chamamento e dizer a essas entidades que só respondem 1% do Minha Casa Minha Vida que nós vamos adequar algo para tanto melhorar a técnica quanto possibilitar que os recursos sejam suficientes para atendê-las. O Minha Casa Minha Vida está garantido, será aperfeiçoado e vamos trabalhar nesse governo para que haja um incremento ainda maior. Segundo o ministro das Cidades, desde 2009 foram contratadas na modalidade entidades do Minha Casa Minha Vida mais de 61 mil unidades, mas foram entregues até 31 de março deste ano pouco mais de 7.500 unidades. Começou nesta semana o pagamento do Bolsa Família do mês de maio. Até o dia 31 serão transferidos mais de 2 bilhões e 200 milhões de reais a quase 14 milhões de famílias de baixa renda inscritas no programa. Para saber o dia em que o recurso estará disponível para saque, o beneficiário precisa observar o último dígito do número da identificação social impresso no cartão. Para cada final, há uma data correspondente ao primeiro dia que a família pode fazer a retirada do dinheiro. O valor fica disponível para saque por 90 dias. Saber como o poder público administra os recursos e toma decisões, conhecer detalhes da administração e os serviços oferecidos. Muita gente acha isso difícil, mas não é, graças à Lei de Acesso à Informação, que esta semana completa 4 anos. Ter acesso a informações públicas, como por exemplo, de que forma o governo está usando o dinheiro arrecadado com impostos, está na Constituição, mas a lei que regulamenta esse artigo só entrou em vigor em 2012. 4 anos depois, muita gente desconhece a lei. Não conheço, nunca ouvi falar. Eu ouvi falar assim por sinopse das redes sociais, mas não sei bem a fundo, né? Qualquer pessoa pode pedir informações de seu interesse aos órgãos públicos e é possível solicitar pela internet. Quem mais faz uso dessa ferramenta são os jornalistas e as organizações não governamentais ligadas à fiscalização e ao controle dos gastos do dinheiro público. Desde que a lei entrou em vigor, foram 400 mil pedidos de acesso à informação aos órgãos e entidades da Administração Pública Federal. Por meio do Serviço de Informação ao Cidadão, ESIC, canal unificado de recebimento dos pedidos de acesso, foram quase 380 mil pedidos ao Poder Executivo Federal. 98% foram respondidos em um prazo médio de 14 dias. A ONG Transparência Brasil é uma das instituições que atuam com a divulgação de dados públicos e encontrou na Lei de Acesso à Informação a ferramenta ideal para desenvolver seu trabalho. A administração, de qualquer forma, é obrigada por lei a responder. Se não responde, ela está infringindo a lei. Sem dúvida, a gente está num momento agora muito diferente do que era 4 anos atrás. Existem instrumentos, de fato, para fazer a solicitação de informação. A lei mudou a cultura da administração pública. Antigamente, a informação era da administração e ela pouco disponibilizava ao cidadão. Hoje, a informação é pública do cidadão e, como regra, assim tem que ser tratado. Então, isso demonstra, na verdade, que o Estado brasileiro está mudando o seu comportamento e a cultura pró-transparência. Hoje, 18 de maio, é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Para lembrar a importância dessa luta, a Polícia Rodoviária Federal fez um trabalho de conscientização com motoristas em rodovias de 24 estados e do Distrito Federal. Um mapeamento feito pela Polícia Rodoviária Federal entre 2013 e 2014 identificou quase 2 mil pontos vulneráveis à exploração sexual de crianças e de adolescentes em rodovias federais brasileiras. Os caminhoneiros admitem que nas estradas e em postos de combustíveis são conhecidos os casos de violência sexual contra crianças e adolescentes. Muitas coisas não é denunciado porque a gente é covarda. Na presença do nosso medo, que nós não vai denunciar com medo da pessoa. Porque a pessoa que tem essa capacidade, ele pode ser capaz de coisas, violência. Em casos de flagrantes, as providências são imediatas, para que os criminosos não fiquem impunes. Ela é encaminhada ao Conselho Tutelar, a
Polícia Rodoviária Federal encaminha um laudo para o Ministério Público sobre aquele ponto, né, porque aí o proprietário daquele ponto, ele vai responder também na justiça do porquê permitir aquela situação, né? E nós encaminhamos o infrator para a delegacia de polícia. E no Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes, os motoristas foram envolvidos na prevenção a este crime, previsto no Código Penal Brasileiro. Dentro das tendas, onde os profissionais do volante recebem dicas sobre vida saudável, eles também são orientados a identificar casos de abusos e combater estas práticas. Eu, como pai, eu vejo crianças, às vezes, que pedindo carona em certos lugares, e eu falo, vocês não podem tomar carona, pegar carona com qualquer pessoa, você tem que procurar sempre uma ajuda, um ônibus, alguma coisa, que isso aí evita você pegar, porque às vezes a criança quer pegar uma carona na intuição de ser ajudada, e às vezes acaba sendo até molestada e às vezes indo para um outro caminho, né? Na primeira abordagem, os motoristas recebem explicações sobre o 18 de maio, escolhido como Dia Nacional em homenagem à menina Araceli Crespo, de 8 anos, que há 43 anos foi raptada, drogada, estuprada e morta no Espírito Santo. Os motoristas são estimulados a se tornarem agentes de proteção social. Quanto mais eles conhecerem, mais eles vão se tornar nossos parceiros e mais a sociedade vai se tornar livre do crime, do abuso, da exploração sexual de criança e adolescente. No Brasil, o abuso e a exploração sexual ainda afetam milhares de crianças e adolescentes. Nós temos que prevenir, impedir que isso ocorra. Claro que nós vamos tratar os danos que já ocorreram, mas a prevenção para que impeça que isso se propague é importantíssimo. Os motoristas que trabalham nas rodovias brasileiras, assim como toda a sociedade, tem canais disponíveis para denunciar abusos e exploração sexual de crianças e adolescentes. Um deles é o Disque 100, o serviço gratuito mantido pela Secretaria de Direitos Humanos do Ministério da Justiça. Funciona 24 horas por dia, diariamente, inclusive nos fins de semana e feriados. As denúncias podem ser anônimas, se o denunciante quiser, e as informações sigilosas. A gente trabalha de maneira articulada, né, para ter a sistematização desses dados, recebimento dessas denúncias, que elas são encaminhadas, né, uma vez elas recebidas e analisadas, elas são encaminhadas para os órgãos competentes para investigação no local onde aconteceu a denúncia ou o fato narrado. Olha, para se ter uma ideia da importância deste serviço, nós separamos alguns números. Só no ano passado, o Disque 100 recebeu 17.131 ligações relacionadas a abusos e a exploração de menores, exploração sexual de menores. E só este ano, nos quatro primeiros meses deste ano, já foram mais quase 4.953 denúncias. Para facilitar a vida do microempreendedor individual, a Receita Federal e o Comitê Gestor do Simples Nacional lançaram o aplicativo MEI. Com ele, o microempreendedor pode acompanhar a situação tributária e ver, por exemplo, se está devendo algum imposto. Ele poderá também gerar a guia de arrecadação para o pagamento e ainda obter informações para se formalizar. O aplicativo está disponível nas versões Android e iOS. 38 mil militares vão atuar na segurança e defesa durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Hoje, parte desse efetivo foi às ruas da cidade para uma simulação em caso de situações de emergência. Foram 15 minutos de voo da Vila Militar em Deodoro, na zona oeste do Rio de Janeiro, até o Colégio Militar na zona norte, que fica próximo ao Maracanã. As duas aeronaves do Exército transportavam tropas equipadas para agir em caso de emergência. A pressa é tanta que a aeronave Cougar pousa e nem precisa desligar as hélices para levantar voo novamente. Na verdade, essa correria é parte de uma simulação para testar a resposta dos militares a situações de emergência envolvendo instalações olímpicas. É o ensaio geral das Forças Armadas, que tem duração de 2 semanas. Nós estamos atuando dentro do comando setorial, dos 4 comandos de defesa setorial, Maracanã, Barra, Copacabana e Deodoro, integrando nossos planejamentos e realizando o acompanhamento em tempo real, de modo a verificar e validar o nosso sistema de comando e controle.
Nesta quarta-feira, foi testado também o transporte terrestre de tropas de Deodoro até a região do Maracanã. 7 viaturas com capacidade para transportar 140 militares no total contaram com a ajuda de batedores para cumprir o objetivo. O deslocamento levou cerca de uma hora. Nosso tempo de deslocamento foi considerado um pouco acima do tempo desejado para chegar aqui em apoio ao CDS Maracanã, mas a intenção desse treinamento, dessa preparação, é justamente que nós possamos fazer esse treinamento no menor tempo possível e por meio de rotas alternativas que devem ser levantadas. Toda essa ação é acompanhada de perto daqui da Sala de Comando e Controle do Exército, que fica no centro do Rio e foi montada especialmente para os Jogos do Rio de Janeiro. Aqui, militares do Exército, Marinha e Aeronáutica, além de representantes de outros órgãos de segurança pública, acompanham em tempo real o andamento das missões. Nesse mapa aqui, por exemplo, é possível saber a localização exata de cada tropa, a previsão de deslocamento e quais as rotas mais rápidas para se chegar ao objetivo. No ensaio geral, participaram 1.300 militares, mas para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos serão 38 mil militares destacados para atuar na segurança e defesa do evento. Cada região da cidade que recebe eventos esportivos vai contar com um centro operacional próprio. O legado principal é que nós devemos estar permanentemente prontos para atuar em qualquer situação. Nós não podemos improvisar. A preparação adequada é o caminho para o êxito. Falando em Olimpíada, a tocha olímpica continua no Espírito Santo. Hoje foi a vez dos moradores de Serra, Aracruz, Colatina, Linhares e São Mateus receberem o símbolo dos Jogos Rio 2016. Amanhã a tocha segue para a Bahia. Ela vai passar por Teixeira de Freitas, Itamaraju, Santa Cruz Cabralha e Porto Seguro. O Jornal NBR termina aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal você encontra no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.